Olá! No episódio de hoje nós vamos conhecer um pouquinho mais da nossa nova cidade, Marechal Deodoro, em Alagoas. Então, confere aí! Então, nós resolvemos falar aqui sobre o município de Marechal Deodoro, porque é o nosso atual endereço, né? Nós que somos nômades aí há mais de 3 anos, resolvemos nos instalar, né, temporariamente, para poder ganharmos a nossa filha, a Sabrina, que vai chegar nas próximas semanas. E se der tudo certo, né, conforme a gente deseja, aí um parto natural, a gente vai ganhá-la na maternidade aqui de Marechal Deodoro, então ela será uma cidadã deodorense. Então, Marechal Deodoro fica a 28 quilômetros da atual capital, Maceió, e ela é conhecida pelas construções de valor histórico, como igrejas, casarões e outras edificações. E pelo censo do IBGE de 2018, a cidade tinha aproximadamente 51 mil pessoas. Falar daqui sem antes explicar que o estado de Alagoas é considerado a terra dos marechais, porque foi berço de 2 grandes marechais aí, bastante importantes na história do Brasil, que foram Marechal Deodoro da Fonseca e Floriano Peixoto, que também foram os 2 primeiros presidentes da República. O estado tem esse nome de Alagoas, pois aqui há muitas lagoas, e uma delas está aqui em Marechal Deodoro, que é a Lagoa Manguaba. Em meio à crise da monarquia, o Marechal Deodoro liderou um golpe de Estado que depôs o Império e proclamou a República do Brasil, né? Então, por isso que ele é uma figura tão importante a nível nacional. E agora a gente vai visitar a casa onde ele nasceu, aqui no município de Marechal Deodoro. A cidade aqui se chamava antigamente Vila Santa Madalena da Lagoa do Sul, né? E por aqui foi a primeira capital de Alagoas entre o ano de 1817 a 1839. Depois disso, Maceió passou a ser a capital. E 100 anos depois, 1939, a cidade aqui passou a se chamar Marechal Deodoro, em homenagem ao Marechal. Aqui atrás de mim está o complexo de prédios do patrimônio histórico, a igreja de Santa Maria Madalena e o convento de São Francisco. Eles já foram um arsenal de armas, um orfanato e hoje em dia abrigam aí um museu de arte sacra. Infelizmente está fechado, a gente nem sabe por quê. A gente gostaria de visitar, foi bastante recomendado, né? A gente viu ótimos elogios aí ao acervo que tem no museu. Inclusive, nosso amigo Darlan, lá do Sul, nos recomendou. Valeu, Darlan, vai ficar para a próxima. É, isso aí, vamos ficar devendo. Então, gostaríamos de lhe pedir aí para deixar aquele like para nós, ele é bem importante. Deixa um comentário também, dizendo se gostou, se não gostou, alguma dúvida da cidade aí, que também é bem importante para nós. E falando dos atrativos aqui de Marechal Deodoro, o principal deles é a Praia do Francês, né? Nossa querida praia que a gente tem frequentado bastante ali. É quase que o quintal da nossa casa. É. E fora ele, existem vários outros, né, que acabam ficando aí todos de mérito de Maceió, porque Marechal Deodoro não é tão conhecido. Mas, então, temos aí o Lago Azul, que é um local muito bacana que a gente já foi, já temos um episódio específico só de lá, né? Vamos deixar o link aqui em cima e aqui embaixo na descrição desse vídeo também. Vários outros que temos listado para visitar aos poucos. E também o bairro, né, de Massagueira,
que é meio que uma vila de pescadores, que acabou virando um polo gastronômico. E merece também um episódio especial de degustação que a gente vai estar fazendo em breve. É isso aí, então espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se não é inscrito no canal, fica o convite para se inscrever, para acompanhar nossas aventuras aí por esse Brasilzão afora. E até a próxima. Tchau! Tchau.